Você não quer ficar aqui, não? Não, porque não é formado de professor. Ah, uma filha, escutar, inclusive, o que o Fernando. Prezados, eu coloquei aqui um espião na sala, que é o Daniel, ele que sabe o que é a ATI. E ele já fez a integração com o Fernando, lá com o ASEC. Ele é o Ótimo. cara que faz esse tipo de absurdo. E ele comenta comigo que o ASEC não dá a menor bola para a gente. Mas eu digo, não, o Fernando é amigo e tal. É o momento, é a pandemia. Então ele está aqui de espião. Para poder traduzir para mim se a conversa entrar para o campo de tecnologia. Seja bem-vindo, Daniel. Oi, gente, eu estou aqui ouvindo só, tá? Você está escondidinho, eu botei um pano em cima dele para parecer que Respondi. é um móvel. Tá certo. Bom, acho que a gente pode ir começando, né? Já são 9h04, já deu um tempinho aqui das pessoas entrando, depois vão entrando aos pouquinhos. Aqui, todo mundo me ouve bem aqui, né? Bom, então, oficialmente, bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos ao nosso evento. É uma alegria muito grande aqui que a gente começa agora nosso webinar sobre títulos escriturais, duplicata eletrônica e os impactos nas estruturas de securitização. Esse é o nosso terceiro encontro do ciclo que o escritório criou de eventos sobre transformação digital no mercado financeiro de capitais. Nosso último evento ocorreu há cerca de 15 dias, que foi sobre o novo normal no mercado de capitais. E a nossa intenção é manter uma programação aqui quinzenal, sendo que o nosso próximo, no final do mês, vai ser sobre o sandbox regulatório. Antes de mais nada, né, e em nome aqui do escritório, eu gostaria muito de agradecer a participação de todos e a presença aqui dos nossos painelistas. Aqui em especial aqui os meus amigos Fernando Fontes, que é fundador da SEC, ao Luiz Otávio Carneiro, o meu querido Tatá, né, fundador da iVarejo, ao Henrique, que é nosso associado sênior da área bancária de mercado de capitais. E também aqui dizer que infelizmente a gente não pôde contar hoje por imprevisto com a presença do Fernando Ribeiro da Cobold. Ele teve um problema e não pôde participar aqui conosco. Então vamos nós aqui. Eu queria também avisar que este evento ele vai ser gravado, né? Então transmitido ao vivo no YouTube e posteriormente ele vai ser disponibilizado aqui a todos os ouvintes também o link da nossa gravação. A gente fica muito feliz também com a interação de todos. Então logo quem tiver alguma dúvida, queira fazer alguma intervenção, pode fazer o uso do botãozinho do Q&A, né? Que está aí debaixo da tela de vocês para fazer perguntas. E nós vamos fazendo perguntas ao final. Outro ponto importante, né, a comentar aqui, vocês estão vendo aqui na nossa tela uma informação aqui sobre o Instituto Bacarelli. Nesse período difícil de pandemia, né, que todos estamos vivendo, a gente aqui no BBSO, a gente acredita muito na importância de sermos solidários, né? Então, seja na produção de conteúdo de qualidade gratuito aqui por meio dos webinars que nós temos feitos regularmente, mas também apoiando quem precisa. Então, logo a gente tem feito ao longo dessa série a divulgação e a promoção de instituições que são apoiadas pelo para quem também quem tiver interesse possa contribuir também poder ajudar. No evento de hoje, a gente está apoiando e promovendo aqui o Instituto Bacarelli, né, que fica localizado em Heliópolis, para quem não conhece, é uma das maiores favelas de São Paulo e talvez uma das maiores favelas do Brasil. O Instituto Bacarelli usa o ensino da música como ferramenta para promover a inserção das crianças e adolescentes, né, em situação de vulnerabilidade numa perspectiva mais otimista de vida, né, usando. Eles usam a arte como instrumento de educação, né, buscando aí promover desenvolvimento social e oferecer a esses alunos a oportunidade de, inclusive, se profissionalizar no meio da música. Eles fazem um trabalho também muito bonito e convido a todos aqui, quem tiver interesse, pode usar o QR Code para acessar e obter um pouquinho mais de informação. Parabéns. Desculpa, Tatá. Parabéns. Música é a melhor forma para os garotos mesmo. É verdade, é verdade. É um trabalho Parabéns. muito legal mesmo. Eu aconselho quem tiver interesse em acompanhar, vale muito a pena. É um trabalho muito bonito.
Bom, acho que começando e fazendo aqui uma breve introdução para já passar a palavra aqui para os nossos painelistas. Eu acho que assim, não é de hoje que a gente vive um processo de desmaterialização, né, dos ativos e dos títulos de crédito em geral. Então, assim, eu diria que há mais de 20 anos já existe essa discussão. Ela começou a ganhar um pouco de corpo lá para o final dos anos 90, por conta, por exemplo, dos CDBs, né, que são títulos de crédito que passaram a existir somente em meio escritural, né? A gente sempre teve uma tradição do título de crédito cartular, né? Isso é uma tradição que remonta à Idade Média, né? Quando nasceram as letras de câmbio. E aí veio o CDB título escritural, não existia de forma cartular. Falou, poxa, mas isso é um título de crédito ou não é um título de crédito, né? Acredito que poucos aqui já viram um CDB cartular. E ocorre que no. Já assinei muito. Eu sabia que você ia falar isso, Tata. Assinava. Ocorre que no nosso direito, né, que ele vem de uma tradição romano-germânica, ele sempre foi muito formalista, né? Ele sempre se apegou muito à forma física, ou cartular do título como um requisito essencial para a existência do próprio título de crédito. Essa percepção, ela começou a ser superada, principalmente a partir do Código Civil de 2002, né, que passa a aceitar essa possibilidade. E lentamente a gente passou a observar um movimento de desmaterialização dos títulos na legislação, que ainda assim nascia no formato cartular e depois, posteriormente, migravam para um formato escritural. E aí até vale depois fazer a distinção, o Henrique vai abordar um pouco sobre essa questão, que a diferença entre o título escritural e o título eletrônico, né? O fato é que a economia digital, né, hoje ela nos propicia, né, os meios tecnológicos necessários para que esse processo de desmaterialização se intensifique, né? Ao mesmo tempo que ela acaba demandando que os títulos já nasçam nesse formato eletrônico, propriamente dito, né? A existência física, o cartular, ele vai na contramão da transparência, da segurança e da própria escalabilidade operacional. Nesse sentido, as leis mais recentes, elas têm de fato caminhado no sentido de abraçar cada vez mais os títulos eletrônicos e os títulos escriturais. E um grande exemplo disso é o que acaba acontecendo aqui com as duplicatas, né, que vai ser um dos temas aqui abordados, né, no nosso, nos nossos painéis. Duplicata que representa um volume gigantesco de ativos na nossa economia e, obviamente, traz impactos muito importantes aí para a indústria de recebíveis, e é um pouco disso que a gente vai ouvir dos nossos painelistas. Para dar início aos trabalhos, eu quero passar a palavra aqui para o Henrique, que vai conduzir o seu painel, e depois a gente vai passar para o Fernando e para o Luiz Otávio. Bom dia, Henrique. Bom dia, Eric. Bom dia, pessoal. Agradeço a participação de todos nesse nosso novo webinar. Vou compartilhar aqui com vocês uma apresentação para guiar aqui a minha parte. Só um segundo. Tá aparecendo aí, Eric? Boa. Bom, pessoal, como o Eric comentou, né, o contexto deste nosso webinar é a tendência, tanto no Brasil quanto no mundo, de desmaterialização de ativos, né? E a principal razão da gente estar fazendo esse webinar, nesse momento é uma novidade legislativa introduzida pela Lei 13.986 deste ano, né? Que é conhecida aí como a nova lei do agro, a nova lei dos títulos agro, decorre de conversão da MP 897. Aqui a gente não vai abordar todas as novidades introduzidas nos títulos do agronegócio por essa lei, que são várias, né? Até se alguém tiver alguma dúvida específica sobre essa questão mais do agronegócio, pode mandar para a gente no chat, que a gente encaminha depois para a nossa equipe de direito do agronegócio, né? Capitaneada pelo Renato Buranello e pelo Marcelo Winter, e responde vocês em paralelo. O foco aqui mesmo está no capítulo 8 dessa lei. Que trata sobre essa, né, introduz uma tendência ainda mais forte para a escrituração de ativos, né, para tornar ativos que até então eram apenas cartulares em ativos escriturais que vão ser registrados em sistemas eletrônicos de escrituração. Então, por exemplo, um título agro, por definição, que é a CTR, que até então só se fazia de forma cartular, agora pode ser emitida em forma escritural. Bom, quando a gente fala em título escritural, como a Eric também já tinha adiantado, a primeira dúvida que surge é qual a diferença entre um título escritural e um título eletrônico.
E eu diria que a melhor forma de entender a diferença entre eles é dizer o que eles não são, né? O que é o oposto, o contrário de cada tipo de título, né? O título escritural é o contrário de um título cartular. Então, a cartularidade é um dos princípios doutrinários e legais do título de crédito, e que significa basicamente que o que não tiver escrito no próprio documento, dentro do próprio título de crédito, ele é desconsiderado para fins da aplicação do título de crédito, enquanto o título eletrônico é basicamente o oposto de um título emitido em meio analógico em papel. O título escritural ele é constituído com a sua escrituração, que significa o lançamento de suas características em um sistema de escrituração, aqui um sistema eletrônico, né, que é o que a gente está tratando nessa apresentação, enquanto o título eletrônico ele é constituído pela sua emissão em meio eletrônico. E aqui é importante também a gente fazer a distinção entre o documento eletrônico e o documento digitalizado, que é outro conceito também que causa dúvida nas pessoas, né? O documento digitalizado é um documento que nasceu em meio físico, em meio analógico, no papel, que depois passa por um processo de escaneamento, via um PDF, o que seja. Mas ele não nasce como dentro dos caracteres de um computador como um documento eletrônico. A emissão de um título escritural ela tem que estar prevista em lei, caso ele fosse apenas cartular, e por isso a grande relevância aí das alterações introduzidas pela Lei 13.986, enquanto o título eletrônico, em tese, por força do artigo 889, parágrafo 3º do Código Civil, qualquer título de crédito poderia ser emitido de forma eletrônica, por caracteres de computador, desde que preservada a sua cartularidade. A gente sabe que, na prática, e por anos não foi isso que aconteceu, né? A gente já tem aí alguns anos a emissão de alguns títulos de forma eletrônica, um bom exemplo disso é a cédula de crédito bancário, mas outros títulos que poderiam ser emitidos por meio eletrônico não eram, isso não era feito em razão de resistência de outros players que acabam participando dessa operação. Dando um exemplo aqui, a CPR não era emitida em meio eletrônico porque os cartórios de títulos de imóveis não estavam preparados, tanto em termos doutrinários quanto em termos práticos, para registrar uma CPR emitida em meio eletrônico. Por isso, a grande relevância aí das introduções trazidas por essa nova lei do agro. Então, um exemplo de título escritural é da CCB Escritural, que agora foi criada pela 13.986, enquanto um exemplo de título eletrônico é da CCB Eletrônica, que o mercado já vem adotando há bastante tempo. Outra distinção conceitual importante da gente fazer, que também causa dúvida nas pessoas quando a gente fala de títulos eletrônicos, é a diferença entre assinatura eletrônica e assinatura digital. Então, como a gente sabe, assinatura é qualquer mecanismo que permita a identificação do autor de um documento. Isso pode ser tanto a assinatura tradicional, em papel, a caneta, em que você faz ali, escreve seu nome, faz a sua marca, pode ser utilizar o polegar, como no caso dos analfabetos, pode ser um reconhecimento de íris, tudo isso é uma forma de identificação do autor dentro de uma determinada manifestação de vontade. Já o conceito de assinatura eletrônica é um conceito bastante amplo que engloba a assinatura digital. Então, a assinatura eletrônica vai ser qualquer método ou símbolo baseado em meios eletrônicos que cumpra a função de permitir a identificação do autor de um documento eletrônico. Então, quando você coloca a sua senha para entrar no seu internet banking ou no aplicativo do seu banco, você está fazendo uma assinatura eletrônica. Quando você desbloqueia o seu celular com reconhecimento facial, você também está utilizando uma assinatura eletrônica à medida em que você comprova para aquele aparelho de que você é o proprietário dele. Já a assinatura digital é um conceito mais restrito, que trata de uma assinatura eletrônica e consiste na utilização de uma chave criptográfica pública para assinar um documento eletrônico, um documento digital. Então, essa assinatura ela tem uma característica de vir com essa chave criptográfica, né, que permite uma maior segurança no reconhecimento de quem foi que assinou aquele documento eletrônico, e ela pode ou não conter uma certificação. A certificação é um outro arquivo anexado a essa chave criptográfica por um terceiro, que atesta que quem assinou é, de fato, a pessoa que queria manifestar aquela vontade. Mal comparando, no mundo analógico, né, no mundo físico, a certificação serve como reconhecimento de firma, que se fazia muito no papel. Aqui no Brasil, a certificação que se adota por força de lei é a do ICP Brasil.
E essa também é outra questão que causa bastante dúvidas nas pessoas. Eu necessariamente, para ter, para o meu documento eletrônico ser assinado, né, ele ser existente, ele ter validade, ele ter eficácia, eu preciso fazer isso com uma assinatura certificada pelo ICP Brasil? Não. Né? Desde que o meio de assinatura digital que você utilize, né, que o sistema que você vai utilizar para assinar, ele tenha uma chave criptográfica que seja segura o suficiente, né, para testar a autenticidade daquele documento, o documento assinado mesmo sem a certificação, ele é sim válido. A certificação, como eu disse, funciona como se fosse uma firma reconhecida. Então, para certos atos, vai ser necessário assinatura com certificação. Por exemplo, se você quiser registrar o seu documento eletrônico num cartório de registro de títulos e documentos que tenha, né, a capacidade de fazer esse registro, como, por exemplo, o CDT aqui em São Paulo, eles exigem que esse documento tenha sido assinado com certificação ICP Brasil para que ele possa fazer o registro. Mais uma distinção conceitual importante da gente colocar aqui na apresentação, para embasar as próximas falas, e que também causa bastante dúvida, é a diferença entre registro e depósito centralizado, que ganhou bastante relevância com a edição pelo Conselho Monetário Nacional da Resolução 4593, que trouxe a obrigação para as instituições financeiras de registrar ou depositar, conforme o caso, certos ativos financeiros. Então, o registro compreende o armazenamento e a publicidade, de informações referentes a ativos financeiros, a transações financeiras, enquanto o depósito, que implica um registro, compreende a guarda centralizada de ativos financeiros e valores mobiliários, o controle da sua titularidade e o tratamento dos seus eventos, ou seja, a troca de titularidade daquele ativo financeiro é registrado dentro do depósito centralizado. Então, no caso do registro, os ativos não são objeto de negociação em mercados organizados, razão pela qual ainda existe a necessidade de transferir a guarda centralizada, o controle de titularidade e o tratamento de eventos para um terceiro, que é o que acontece no caso de um depósito central. Deixa eu ver como está o meu tempo aqui. Bom, chegamos então aqui à grande estrela da apresentação, que é a duplicata, né? Como o Eric falou, a duplicata é um dos títulos de crédito mais relevantes, mais importantes para a economia brasileira, à medida em que ela representa uma compra e venda, normalmente uma compra e venda mercantil, uma prestação de serviço. E durante anos se debateu no legislativo a criação da duplicata escritural, tendo em vista que até então só existia a duplicata cartular e era um grande problema para credores e mesmo devedores ter que fazer aquela emissão em papel, fazer a apresentação e um aceite também em papel. Era algo que trazia custos, demora e eventualmente causava prejuízos para os credores e diminuía a segurança jurídica do mercado que trabalhava com duplicata. Então, em 2018, a gente teve a edição da Lei 13.775, que criou a duplicata escritural. E mais relevante, concedeu a duplicata escritural, em conjunto com seu extrato, a característica de título executivo extrajudicial que já existia para a duplicata cartular analógica. Ou seja, o mais relevante para o credor da duplicata é que ele consiga executar isso em juízo. E a lei deixou bastante clara que a duplicata escritural também tem essa mesma execuibilidade da duplicata cartular emitida em meio analógico. A lei permitiu também a apresentação da duplicata escritural em meio eletrônico, que facilita e economiza uma série de custos. E a sua criação, né, o seu lançamento é feito pelo credor em um sistema eletrônico de escrituração que substitui o famoso livro de registro de duplicatas. Apesar dessa introdução da duplicata escritural ser bastante benéfica para o mercado, a sua utilização ainda, desde 2018, ainda não tem acontecido na mesma velocidade que se esperava. Então, para incentivar a sua utilização, o Conselho Monetário Nacional editou, agora no mês de maio de 2020, a Resolução 4.815, que obriga, dentro de certos prazos, as instituições financeiras a somente utilizar duplicatas escriturais em suas negociações de recebíveis. Tendo em vista que os bancos são a grande forma de dar vazão a essas duplicatas, né, de financiar as atividades das empresas mediante cessão dessas duplicatas, que depois passam a ser de titularidade das instituições financeiras, o fato de que os bancos vão ser obrigados a somente adquirir duplicatas de forma escritural vai forçar com que
os credores originais também emitam essas duplicatas de forma escritural. Então, essa obrigação vai acontecer dentro de certo prazo e de acordo com o tamanho da empresa com a qual o banco está trabalhando. Se for uma empresa de grande porte, e para efeito da resolução entende-se como empresa de grande porte, aquela que tem a receita bruta anual superior a 300 milhões de reais, o banco tem, as instituições financeiras têm 360 dias contados da convenção, e no slide seguinte eu vou explicar que convenção é essa, para adotar 100% duplicados escriturais. No caso de empresas de médio porte, que são aquelas que têm receita bruta anual entre 4,8 mil e 300 milhões, o prazo é de 540 dias. E, por fim, nas empresas de pequeno porte, com receita inferior a 4,8 milhões, o prazo é de 720 dias. Então, o que é essa convenção que baliza esses prazos? Essa convenção foi introduzida pela Circular do Banco Central 4016, também editada agora em maio de 2020, em conjunto com a Resolução 4815. Essa circular ela é bastante relevante, tendo em vista que ela traz as regras para a criação do escriturador de duplicatas, né, que é a entidade autorizada a realizar atividade de escrituração por meio daquele sistema eletrônico de escrituração previsto na Lei das Duplicatas Escriturais. Essa circular estabelece como requisitos básicos desse sistema eletrônico que ele permita o controle da emissão, apresentação, pagamento, transferência de titularidade, realização de registro ou depósito centralizado e emissão de extratos dessas duplicatas. Como o Banco Central já tem alguns pedidos de autorização de empresas que querem trabalhar como escriturador desse sistema eletrônico que está em fase de análise, ele já introduziu na circular uma obrigação de que essas instituições celebrem uma convenção entre elas. Então, essa é a convenção que baliza os prazos para as instituições financeiras adotarem 100% duplicatas escriturais. E o conceito básico dessa convenção é que ela tem que introduzir a interoperabilidade entre os diversos sistemas eletrônicos de duplicatas, ou seja, que por mais que cada um tenha a sua característica própria, a forma de lançamento das duplicatas tem que ser semelhante. Uma duplicata lançada no sistema X tem que conseguir ser transferida e negociada no sistema Y. Esses sistemas têm que se conversar de modo a, de novo, não criar uma caixinha fechada para cada sistema e permitir a negociação entre eles, incentivando também aí a negociação, né, e a cessão dessas duplicatas e, no final do dia, fomentando o crédito às empresas que são as cedentes, né, originadoras dessas duplicatas. Bom, pessoal, eram esses os conceitos e questões regulatórias que eu tinha para mencionar. Passo aí a palavra para o Fernando, que vai apresentar, o Fernando da SEC, né, que vai apresentar a certificação e a empresa dele. Agradeço a participação de todos. Ótimo. Bom, e me ouvem bem? Me ouve bem, Henrique? Sim, está ótimo. Está ótimo. Bom, começar agradecendo muito ao VBSO, tá? Aqui aos amigos presentes, Eric e Henrique, pelo convite, pelo espaço. Cumprimentar também o amigo de longa data, Tatá, que divide aqui esse evento conosco. E eu preparei também aqui alguns slides para orientar aqui esse nosso bate-papo. A ideia é voltar um pouco para tentar trazer o contexto das registradoras que se tornaram, nessa nova dinâmica de mercado aí de títulos escriturais, de títulos eletrônicos, uma nova infraestrutura para as operações em geral do mercado de securitização, operações com direitos creditórios, que agora estão quase todos já se enquadrando na condição de ativos financeiros e, portanto, elegíveis para registro ou depósito em sistemas autorizados pelo Banco Central do Brasil. Então, a minha ideia aqui é explicar um pouquinho mais sobre esse negócio registradora, que a gente está muito habituado a lidar em um contexto, né, o Henrique e o Eric citaram aqui o CDB, como talvez o título mais antigo aí no ambiente de registradoras, e eu quero trazer um pouco dessa visão do papel que as registradoras tiveram no passado e a nova função que as registradoras estão desempenhando no ambiente tanto de mercado de crédito bancário quanto no mercado de capitais no segmento de securitização.
Depois falar um pouco da retrospectiva dos problemas legais e operacionais que as duplicatas enfrentavam, como é que as duplicatas escriturais resolveram essa situação e quais são as perspectivas, né, que foi a provocação do VBSO para o mercado de securitização, o que, que isso quer dizer, né? Qual é o impacto disso no mercado de securitização. Então, voltando nas registradoras, o Brasil é pioneiro na criação de sistemas de registro, né? O sistema CETIP, ele surgiu depois de sucessivas crises bancárias nos anos 90, que levaram à criação do primeiro sistema de registro brasileiro, cujo principal propósito era atuar como auxiliar de supervisão. Então, o sistema CETIP foi criado para consolidar dados de operações realizadas pelos bancos, obrigando os bancos a reportar seus negócios diariamente e obrigando, então, por meio desse sistema, a disponibilização tempestiva de informações para a supervisão bancária. Então, o primeiro papel das registradoras Banco Central foi voltado a auxiliares de supervisão e olhando muito para passivos bancários, né, depósitos a prazo e outros instrumentos financeiros, e depois também na parte de derivativos de balcão, instrumentos de tesouraria. Então, o Brasil foi o país, vamos dizer, referência na criação desse tipo de infraestrutura. O grande teste que o Brasil passou foi a crise global de 2008, maior crise até então, né? Agora acho que essa crise mostrou que aquela crise era uma marola, perto do que a gente está enfrentando aqui, mas naquela época nós vimos lá fora, né, principalmente no mercado americano, uma quebra de grandes bancos e seguradoras, e vimos o Fed no modo tentativa e erro, né, no governo americano, ficava se discutindo qual é o tamanho do problema, quanto que havia à disposição das seguradoras, né, ao produto subprime ou os mortgages aí que foram os principais aí causadores de toda a crise. Enquanto que no mercado brasileiro, o Banco Central teve uma atuação muito mais assertiva e conseguiu mapear os riscos de uma maneira muito mais rápida. Nessa época, lembramos que algumas empresas, né, como Sadia, Aracruz, estavam com uma exposição exagerada em derivativos e acabaram sofrendo problemas, acabaram sendo vendidas aí ao longo do resultado dessa crise. Mas as ações do Banco Central foram muito rápidas e precisas e acalmaram muito o mercado. Esse resultado atingido com a atuação do Banco Central com o uso de dados, né, e ciência de dados para a tomada de decisão no âmbito da crise levou o modelo brasileiro a ser copiado por outros mercados, né? Há relatórios do Financial Stability Board indicando o Brasil como benchmark global para a criação de trade repositories, como isso depois virou, né, por definições aí do BIS, da IOSCO, para que esses repositórios de informação fossem copiados, né, do modelo brasileiro para outros países que também enfrentaram problemas com a exposição a risco de mercado naquela época, né? E isso levou o Brasil a já começar a pensar quais seriam as novas funções que as registradoras brasileiras poderiam assumir no mercado financeiro. Em 2015 e 2016, nós enfrentamos, né, uma crise anteriormente a essa que estamos enfrentando agora, com uma grande retração no crédito, principalmente no crédito para empresas, né? Problemas envolvendo empreiteiras, lava-jato, setor de óleo e gás, todo aquele reflexo do impeachment, tudo aquilo levou a uma retração muito grande do crédito. E naquele momento, na transição de governo, surgiu uma nova agenda de reformas microeconômicas. Foi nessa época que nós criamos a SERC, entendendo que, a partir dessa perspectiva, as registradoras poderiam desempenhar um novo papel no mercado de crédito e no mercado de securitização, principalmente voltado a democratizar o acesso à informação. A gente lembra aí que, por exemplo, a MP 897, aí, que deu origem à Lei 3986, ela começou numa conversa, talvez há uns 3 anos, no Ministério da Fazenda, ligada à dificuldade de saber qual era a exposição de um produtor rural, tanto dentro quanto fora do sistema financeiro. Esse foi o primeiro, talvez, a semente, né, que começou essa discussão, porque a CPR era um documento físico, de gaveta, algumas eram levadas a registros em cartório, muitas vezes era livro 3, não era nem matrícula, garantia de safra. Então, essa perspectiva de acesso à informação tem sido uma das principais bandeiras
levantadas pela regulação para adoção de registradoras como centralizadoras de informação. Além disso, as registradoras cada vez mais têm se aproximado das depositárias que fazem o depósito bem feito, né? A gente conhece, por exemplo, o depósito de ações como um depósito muito bem feito, a tal ponto que a gente não se preocupa muito com risco de fraude e outros problemas que afetam outros instrumentos. Então, esse controle de propriedade e essa diligência que a gente está mais acostumado a ver, por exemplo, no depósito de ações, ele passa a existir também no papel das registradoras, quase que como numa função de listagem desses ativos financeiros para que possam ser negociados livremente. Além desse papel de publicidade, que também foi citado aí pelo Henrique, né, que é uma nova função a partir lá da Lei 13.476, quando as registradoras passaram a fazer constituição de ônus e gravames, inclusive, para eficácia perante terceiros, aí, substituindo cartórios na construção dessas garantias e operações de crédito. Isso tudo veio no contexto de uma grande agenda de reformas, né, que era a antiga agenda BC+, foi reformulada na agenda BC#, e desde o início o ministro Meirelles falava na duplicata eletrônica, né, e os jornalistas não perguntavam o que era isso, e eles perguntavam mais das outras coisas que faziam parte da pauta, e essa duplicata eletrônica acabou demorando bastante para se materializar, porque ela dependia, como o Henrique destacou, de uma mudança legal, passar pelo Congresso, de todo um processo legislativo bastante moroso, que se estendeu ao longo de mais de 2 anos, tanto que outras reformas envolvendo recebíveis passaram na frente. Os recebíveis de cartão, por exemplo, que vieram depois da duplicata na pauta de reformas, acabaram saindo antes porque não dependiam de Congresso, e o Banco Central conseguiu regulamentar o mercado de cartões mais cedo até do que regulamentou o mercado de duplicata. E essa mudança na ordem dos fatores alterou o produto. Eu acho que a duplicata de hoje ela ficou mais parecida com o cartão do que com a duplicata de ontem. E isso foi mera coincidência de que cartão, tendo saído na frente, acabou influenciando o modelo operacional no qual a duplicata escritural foi construída. Nessa visão regulatória, portanto, a gente tem aqui os principais destaques, o Henrique já falou, né? 13.476, 4.593 e depois agora a recente regulamentação do Banco Central. Em resumo, o que as registradoras têm que fazer para garantir esse novo modelo de mercado mais eficiente, mais seguro? Primeiro, viabilizar a troca de informações, já no paradigma da LGPD, já no paradigma do Open Banking, que é o titular da informação, ele pode livremente autorizar o acesso à informação a qualquer outro terceiro. Então, nós estamos indo numa dinâmica onde os dados estavam armazenados em algum lugar, por exemplo, no sistema de cobrança de um banco, no sistema de controle de carteira de outro, mas essas informações não estavam acessíveis para que outros players pudessem consultar esses dados e até tomar decisão em cima de um desempenho histórico, a performance de uma contraparte. Exemplo do rural, como eu disse, mas também no exemplo de cartões, no exemplo de duplicatas, a gente vê a mesma dinâmica. Além disso, viabilizar todo o processo de formalização de maneira desmaterializada, né, digital, ponta a ponta, né, o contrato que tiver que ser feito, a constituição da garantia, a troca da propriedade, nada disso precise de nenhum tipo de representação física, né, ou transcrição para um documento físico para que possa ser realizado. Então, esse é um primeiro grande papel, né, e, além de tudo, a preocupação com a neutralidade. Por que registradora? Ah, mas não poderia ser uma fintech, não poderia ser um banco, não poderia ser uma outra instituição. A preocupação tem sido de dois princípios. O primeiro é a necessidade da interoperabilidade, que o Henrique destacou, e é muito difícil instituir um modelo de interoperabilidade quando você tem poucos players, né? Então, com 4, 5 registradoras já é bastante desafiador. Se nós fôssemos estender esse papel a 150 agentes de mercado, esse processo poderia se tornar muito mais moroso. E, além de tudo, qualquer desses players que estivesse indisponível poderia levar todo o ambiente a ficar indisponível, porque se um determinado nó dessa rede tem determinados ativos lá no seu repositório que foram negociados por alguma outra contraparte, esse contrato não poderia ser levado a termo porque ele não foi
refletido no sistema de um player que está indisponível porque está com o sistema com algum problema. Então, a gente tem que garantir uma resiliência muito grande desse ambiente de interoperabilidade e das registradoras que estão integradas, por isso foi a elas atribuída essa função de centralização de informações. Além disso, a questão da neutralidade. Muitas vezes, a instituição financeira envolvida, seja ela um banco ou uma fintech, ela também é contraparte das operações, ela também é parte interessada. Então, uma preocupação também tem sido de que, quando você tiver que disputar alguma questão, você tenha um agente neutro, que não é nem credor, nem devedor de nada, e que pode emitir um extrato, emitir uma certidão e criar uma informação para um contencioso que venha de uma parte que não tem conflito, né? Além disso, como já foi mencionado, a garantia de que o que aconteceu na registradora vale perante terceiros, né? A segurança de que se o cliente, se o cedente pedir recuperação judicial ou se aparecer um outro credor, você não vai se deparar com a judicialização dessa discussão de uma maneira tão direta. A questão do tratamento isonômico também é uma preocupação, inclusive em preço. Quer dizer, a registradora não pode fazer tabela de preço de acordo com a cara do cliente, não pode não admitir um participante porque simplesmente tomou uma decisão discricionária. Então, as disposições que tratam da inclusividade, da isonomia de tratamento, elas também garantem que as registradoras não criem assimetrias no ambiente competitivo. Então, a preocupação também foi de que ninguém criasse barreira ou restrição para acessar parte dos ativos que estivessem no repositório de alguma entidade. Tá? Então, essas características originais, junto com a supervisão do Banco Central, que é muito importante, tá? Eu acho que um bom marco regulatório é essencial. Mas se nós não tivermos um enforcement desse marco regulatório, não funciona. Então, aqui, ao trazer para o Banco Central o infralegal, né, da legislação dos títulos, a gente dá um importante passo, porque o Banco Central atua nisso não só como infralegal, não só como uma agência reguladora, mas também fazendo o enforcement do que está escrito ali, exigindo que todos os players, sejam eles fintechs, bancos, cooperativas de crédito, etc., sejam eles registradoras ou depositárias, todo mundo vai cumprir, sem depender de discutir isso no judiciário, na Câmara de Arbitragem ou qualquer outro foro, já que o próprio Banco Central acaba influenciando a atitude do mercado, né? Bom, rapidamente falando das duplicatas, como elas eram, né? As duplicatas virtuais, elas praticamente se representavam pelo boleto bancário. O boleto bancário passou a ser tratado pelo sistema financeiro como se duplicata fosse, e nós passamos a viver uma dinâmica em que a duplicata se desmaterializou, mas sem o devido suporte legal e sem o devido suporte de infraestrutura. Então, o sacador aqui, né, o cedente, normalmente, em uma operação de securitização, faz uma venda a prazo, ele vai numa instituição financeira ou num FIDIC e negocia o quê? Um boleto, porque não tinha nada que representasse esse título de crédito de uma forma mais literal. Envia esse boleto para o sacado, né, e depois entrega a mercadoria e o sacado vai lá e paga algum boleto, né, um boleto que chegou para ele lá no correio ou que ele enxergou no DDA. O grande problema dessa duplicata virtual, essa falta de suporte legal de infraestrutura, é que você não tem necessariamente certeza se esse sacado pagou o boleto certo, ele pode pagar outro boleto, né? Você não sabe se o fornecedor vendeu, ele pode ter emitido uma duplicata fria, pode ser uma simulação, pode ser uma fraude. Você não sabe se teve algum vício, né? Aqui estamos falando de um título de crédito causal. Então, se você não tiver, de fato, uma entrega de mercadoria, você pode ter uma discussão judicial. Você tem o problema de que ele pode ceder esse boleto para outro, né? Ele pode gerar cobrança no banco A, no banco B, ceder para um FIDIC, não existe nenhum tipo de controle. E, além disso, esse processo de mandar um boleto para alguém não é necessariamente uma ciência, uma notificação de que houve a cessão de crédito, de que agora o financiador aqui envolvido, por exemplo, o FIDIC, é o novo dono do título e não mais o sacador da duplicata. O sacado, por diante, não sabe para quem paga. Não sabe se paga para o fornecedor, não sabe se paga para o financiador. A CVM, de alguma maneira, desde lá de 2013, né, quando ela editou a instrução 531, alterou a 356, do ponto de vista principiológico, ela atacou esses problemas. Ela falou, olha, tem que controlar o lastro, né?
Olha, tem que garantir que não tem fungibilidade, que o dinheiro não paga, passa na conta do cedente. Ela deu os comandos principiológicos que pudessem garantir mais segurança operacional para o mercado de securização. Mas a verdade é que o mercado não dispunha de mecanismos para poder praticar aquilo que estava disposto na regulação. Por quê? O sacado não mudou o hábito dele pelo simples fato de ter uma norma da CVM, né? O sacado pode ser um grande supermercado, pode ser uma pequena floricultura, mas ele não mudou a forma como ele paga o seu fornecedor. Ele nem sabe, muitas vezes, o que é FDIC, que negócio é esse que está envolvido aqui, ou, sei lá, um CRA de uma duplicata de alguma operação no âmbito do agronegócio, por exemplo. Então, o que representou essa desmaterialização sem suporte jurídico e sem infraestrutura? A judicialização de muitas questões envolvendo duplicatas, né? Primeiro, confusão entre seção civil e endosso. Essa confusão, que muitas vezes decorre do fato de que a gente tanto negociava direito creditório de contrato quanto duplicata, né, de contratos envolvendo também os mesmos recebíveis, levava uma ampla discussão sobre exceções pessoais oponíveis a esse terceiro. Então, eu que sou o sacado, apresentava todo tipo de problema para o cessionário do título, né, ali o FDIC que comprou, dizendo, não, eu devolvi, não, eu estou compensando isso aqui com uma outra compra que eu fiz, que o cara não me entregou. Então, tinha todo tipo de bagunça na discussão sacado-sacador, sendo transferida para a relação com o FDIC, que, na verdade, não deveria ter comprado o problema, ele só comprou o título de crédito. Além disso, né, isso envolvendo devolução, devolvi parte, devolvi todo. Se tinha aceite, o aceite era em separado. Eu mandei um e-mail confirmando, ou alguém fez uma ligação telefônica, você não tinha evidência dessa confirmação. A duplicidade, né, que eu mencionei, o protesto ou execução de uma duplicata simulada, então, para piorar, você levava a protesto um título que era representado por uma fraude, isso virava ação de dano moral, sustação de protesto, né, todo esse processo, né? Pagamento em favor do fornecedor, então o sacado não sabia que aquilo tinha sido cedido, liquidava para o fornecedor não repassava, chamado risco de fungibilidade, desde a 531 trazido pela CVM. Protesto no lugar errado, sustação de protesto com perdas e danos e tudo mais. Então, com tudo isso aqui, o que acabou acontecendo ao longo dos últimos anos? As grandes empresas, elas passaram a proibir seus fornecedores de emitir e negociar duplicata. Então, a maior parte dos melhores sacados, né, os sacados que todo mundo gostaria de ver nas operações de securitização, as empresas high grade, elas começaram a botar no contrato. Está proibido de negociar duplicata, está proibido de ceder título, está proibido de fazer emissão de boleto, criando todo tipo de vedação e até por argumentos legítimos do tipo, eu não sei para quem eu pago, eu tomo protesto indevido, fico recebendo ligação para confirmação de título, só me aborreço com esse negócio. Então, consequentemente, seus pequenos e médios fornecedores, aqueles que vendem para as grandes, não podiam mais utilizar os recebíveis para obtenção de crédito, não podiam mais fazer operações de securitização. Eu me lembro de um caso marcante, né? Não sei se todos recordam, que foi o FDIC Motorola. Não sei se o Eric lembra dessa história do FDIC Motorola, a operação que era espetacular, né, porque os sacados eram operadoras, como hoje são Vivo, Claro, etc., e grandes redes de varejo, né, Via Varejo. Então, assim, a operação era excepcional. Só que por que não deu certo? Porque os sacados da Motorola não concordaram com essa operação de securitização nos moldes em que ela foi construída. E é justamente aqui que essa questão entra, quer dizer, a grande empresa, e no caso ali eram duas grandes empresas, né, mas mesmo assim, hoje ela não admitia que essa negociação aconteça em função das preocupações aqui indicadas. Só que as grandes representam de 40% a 60% do faturamento das pequenas, né? Então, quando você fala que as pequenas e médias não podem utilizar os recebíveis, e essa determinação vem muitas vezes das grandes, você pega metade do faturamento da empresa e esteriliza aquilo. Você não pode usar aquele faturamento para nada, né? Aí surgiu a grande inovação da duplicata escritural, que veio atacar todas as fraturas ali indicadas, né? Então, aqui é uma visão dinâmica do que está escrito na Circular 4016, né? Em que você passa a ter, do lado esquerdo, milhões de sacadores,
né? Grandes empresas, médias empresas, pequenas, de acordo com aquele cronograma que o Henrique apresentou, uma pequena empresa de fabricante de parafuso que vende para uma autopeça, que vende para uma montadora, e do lado de cá os sacados, né? Centenas de milhões de brasileiros no limite que podem pagar alguma coisa. É, aí você passa a ter o processo de contratar um escriturador, né? Que está lá na dinâmica da norma, essa empresa passa a ter contrato com uma registradora que faça a escrituração. Aqui eu estou representando o conjunto de registradoras virtualmente como se fosse uma registradora só, dada a característica da interoperabilidade. Você vai ter a emissão dos documentos fiscais aqui por esse sacador, né? Essa novidade também, né? De que não pode mais ter duplicata se não tiver nota fiscal, uma coisa que a indústria de securitização já vinha praticando já desde a 531, mas no mercado de crédito bancário isso não era necessariamente verdadeiro. De modo que, seja pelo sacador, seja pelas notas fiscais, as registradoras passam a lançar a emissão de duplicatas em seus sistemas. Então, o escriturador é o guarda-livros, né? É, na sua versão eletrônica, que vai fazer o papel do livro de duplicatas, que já estava previsto lá desde 68, só que agora de maneira eletrônica, anotando que uma determinada fábrica vendeu o parafuso para uma indústria de autopeça. E essa fábrica agora pode ir a qualquer agente financeiro, um FDIC, uma fintech, uma factoring, um banco, e oferecer um opt-in, né? Essa é a grande importação do modelo de cartões, né? Que é um consentimento para que esse financiador possa pedir a agenda de duplicatas para uma registradora. E de posse dessa agenda de duplicatas, saber se aprova ou não crédito, né, para esse sacador. Né? Ou, numa sessão, quais são as duplicatas disponíveis para serem securitizadas. Tá? Então, a partir dali, esse agente financeiro, seja ele um FDIC, uma securitizadora ou um banco, ele vai informar o contrato que ele fez para uma registradora. Esse contrato pode ser uma troca de titularidade plena, um true sale, dizendo comprei o recebível, agora é meu, sem retenção de risco, ou ele pode ser uma cessão fiduciária, uma condição de gravames sobre duplicatas que eventualmente tenham sido dados em garantia para um contrato de crédito. Essa informação tem que chegar ao sacado, né? A norma é explícita em dizer que o sacado tem que conseguir acessar essa informação, né? E inclusive de maneira gratuita, então esse passo 9 aqui não pode ter incidência de tarifa por parte da registradora, de acordo com o comando da circular. E aí o sacado, olhando agora essa duplicata, ele pode pagar como? Ele pode pagar como ele quiser, desde que não seja com sacola de dinheiro. Né? E por enquanto não dá para pagar com criptomoeda, ele consegue pagar por qualquer meio de pagamento admitido no sistema de pagamentos brasileiro. Ele pode pagar com TED, transferência bancária, pode pagar com boleto e vai poder pagar com PIX. Só que, dependendo de como ele for pagar, a norma fala o quê? Tem lá artigo 8º e artigo 9º. Se der para resolver direto no sistema de liquidação, faz em uma etapa só. Tá? Então, se ele pagar, por exemplo, um boleto que está lá na PCR, liquida pelo SILOC, boletos abaixo de 250 mil, né? O boleto acima de 250 mil, liquida pelo STR. Então, esses boletos aqui, poxa, já dá para fazer uma etapa só. Então, já dentro do sistema de liquidação, eu já vou saber, conectando com a registradora, se aquilo foi transferido para um terceiro ou se foi dado em garantia para um banco. E aí eu consigo fazer o processo de liquidação já em uma etapa, no caso do boleto. Mas se for um TED, não tem como fazer em uma etapa. Porque não dá para parar o TED no ar e trocar o domicílio do TED. Então, o que eu vou ter que fazer? Vou ter que liquidar para o liquidante. E aí, o liquidante, com o input da registradora para fins de conciliação, vai transferir o dinheiro para a conta do novo titular ou para a conta vinculada de uma operação de crédito como garantia. Então, com essa visão aqui, o modelo refletido lá na Circular 4016 se coloca em prática com segurança jurídica e com segurança operacional. Então, primeiro, escriturado por um ente neutro regulado pelo Banco Central. Segundo, a duplicata foi apresentada ao sacado, naquele passo 9 ali, pelo sistema de escrituração. Né? Então, o papel de apresentação da duplicata, essa função que se esvaziou no tempo com o surgimento do boleto, ela volta a se representar nessa dinâmica da escritural, aonde, por esse mesmo canal onde ela é apresentada, o sacado pode aceitar ou recusar, total ou parcialmente, ou se manifestar caso de fato ele tenha alguma oponibilidade legítima em relação ao título.
neste ato da apresentação, né? Não no vencimento, que é quando você acaba tendo esse tipo de discussão. Não pagou, mas não pagou por quê? Não, não paguei porque devolvi. Mas por que não falou que devolveu lá na hora que o título foi apresentado e não 90 dias depois? Né? Aceite ou recusa diretamente no sistema de escrituração, como eu mencionei. Captura da prova de entrega ou recebimento da mercadoria também pelo sistema de escrituração. Circulação por endosso, né? Endosso é uma coisa um pouco licença poética aqui, né? Porque não dá para assinar no verso de uma duplicata escritural, mas é uma transferência de titularidade de um título de crédito que não acontece por uma cessão civil, e sim por uma transferência por endosso, o que torna mais distante a discussão de apresentação de exceções pelo sacado relativas a algum problema que ele tenha com o fornecedor. Todos os atos estão armazenados nas registradoras, disponíveis a qualquer interessado com o consentimento do titular. O pagamento, como nós vimos, em uma etapa ou em duas etapas, sempre em favor do legítimo credor. O protesto ou execução é de um extrato. E, de novo, o retorno da literalidade, que é um princípio aí, não sou advogado, né? Sou rábulo aqui, mas dando aqui um pitaco na área do VBSO, a literalidade que nós perdemos, né? Você, para fazer uma execução da duplicata, né, o VBSO ia falar, você tem o canhoto, você tem a nota fiscal, você tem o contrato de cessão, você tem a cartinha que você mandou. Assim, você precisava juntar 15 documentos para instruir o processo, ou então você ia cair na ação monitória, né, para provar que aquilo foi prestado, foi feito. Então, o objetivo dessa reforma é dizer o seguinte, tem um documento, é o extrato. Ele vai dizer quando foi emitido, quando foi cedido, se foi aceito ou recusado, se foi protestado, tudo isso está literalmente ali representado. Né? E com isso, o que a lei trouxe de comando? Ela trouxe no artigo 10 uma disposição que diz que são nulas as cláusulas do contrato que vedam, oneram ou impeçam a emissão e circulação de duplicatas. Então, o regulador, o legislador, no caso aqui, né, mais até do que o legislador entendeu o seguinte, olha, se a gente vai para um outro nível de governança, para um outro nível de transparência, não faz mais sentido essa vedação. Essa vedação era até admissível num contexto bagunçado que vivíamos e que, portanto, expunha os sacados a custos e problemas, mas agora não temos mais motivo para admitir esse tipo de restrição, o que faz com que as pequenas e médias empresas possam dispor livremente dos seus recebíveis e que se tenha uma perspectiva da ampliação da oferta de funding para pequenas e médias com melhores ativos, sejam lastro de securitização ou garantia de crédito. Tá? E aqui a pergunta que o VBSO me fez. Né? O que isso deve trazer de impacto no mercado de securitização? Primeiro, segurança jurídica e operacional sempre é bom, né, para um mercado que vai ter agora o extrato de uma registradora que atue como escriturador do ativo como novo original. Né? Então, você vai ter a duplicata, é um exemplo de um título, que é causal, cambial, integral e literal no extrato. Tá? Esse contexto resolve um negócio chamado lastro, que sempre foi um dos pesadelos das operações de securitização. Mas o que é o lastro? Né? Não, é aquele canhotinho que vai na boleia do caminhão, que o cara rabiscou com a caneta, que foi para a portaria da indústria. Então, esse tipo de risco operacional a que a indústria estava exposta, sejam os prestadores de serviços fiduciários, como administradores, custodiantes, gestores, essa guarda de documentos, mas está em qual caixa? Colocou na caixa errada, nunca mais vai achar, pegou fogo no galpão, o custo de armazenamento desses documentos. Né? E depois, quando isso inadimpliu, você fala assim, ah, agora eu vou vender para um fundo de stress, mas vai vender o quê? Em qual caixa esse negócio está? Como é que você recupera da caixa? E tudo isso agora não tem mais caixa, não tem mais a via negociável que foi entregue, não tem mais a cópia do documento em papel. Isso está tudo no sistema de registro. Além disso, você tem a unicidade, tanto do ativo quanto do negócio, assegurada pela existência das registradoras e pela sua interoperabilidade. Montar um FIDIC ou montar um CRA ou um CRI, no limite, né, quando a gente chegar no mercado imobiliário com essa mesma condição, vai ficar mais parecido com montar um fundo de renda fixa, né, onde esse lado operacional e oneroso do lastro deixa de ser o principal pesadelo da transação.
Além disso, nós estamos falando de uma transferência de risco mais efetiva, né? Um true sale para valer, né? Onde você compra de fato o risco e não se embrulha depois em coisas como problemas de polícia com título frio, cessão em duplicidade, dinheiro que caiu na conta do cedente que ele não repassa, o cara apresentando oponibilidades do tipo devolvi mercadoria, devolvi parte, coisas que ele deveria ter indicado na apresentação do título, isso já poderia ter comandado uma substituição ou recompra lá atrás, e não depois que venceu o inadimplio. Além da livre circulação assegurada em lei. Você poderia ter um FDIC, poxa, mas o sacado é muito bom, o rating bom, comprei. Mas você não sabe que no contrato dele tem uma cláusula dizendo que é proibido ceder? E agora você vai precisar discutir agora se o FDIC comprou ou não comprou, porque o sacado não autoriza a cessão, só paga com crédito na conta do fornecedor. Aí o FDIC fica com aquele boleto na mão que ninguém paga. Ou paga com dinheiro do cedente. Né? Uma coisa que o mercado de securitização criou, que é esse modelo de, não, emite o boleto, mas o sacado não paga, então alguém paga, alguém concilia a conta. Toda essa confusão operacional que estava por trás. Né? E sem a fungibilidade, que a CVM está há 7 anos aí tentando coibir, que é dinheiro passando na conta de cedente. Confusão entre o dinheiro que foi cedido e as obrigações do próprio cedente. Toma um bacenjude, uma penhora, vem oficial de justiça, bloqueia a conta do cara e você fica lá com o dinheiro da securitização enroscado. E também uma recuperação de crédito seller eficaz. Quer dizer, esse negócio tem risco? Tem. De crédito. Não deveria ter risco operacional nem risco legal. A gente deveria ter regulamentos com menos fatores de risco. Né? Aqueles fatores de risco que a gente lê lá quase como uma bula de remédio. Né? Você lê aquilo e fala, acho que não vou tomar esse negócio não. Deveriam se reduzir ao risco de crédito. Né? Isso aqui, a probabilidade de default é de 100%. Né? Porque as carteiras normalmente são pulverizadas. Então, é um processo atuarial a securitização, onde alguns casos vão dar problema. E, portanto, você vai precisar recuperar crédito. Mas não por meio de monitórias, né, de ações de conhecimento, ficar 10 anos discutindo se aquilo é devido ou não é. E sim por um rito de execução célere e eficaz para que a gente tenha índices de recuperação de crédito comparáveis a outros países, né, e não o desempenho tão desfavorável que a gente tem na recuperação de crédito no Brasil. Tá? Então, esse foi o meu apanhado aqui para esse nosso bate-papo. Devolvo a palavra aqui ao VBSO. Acredito que agora o Tatá faça a exposição dele para nós aqui. Obrigado a todos. Sou eu agora? É, Tatá. Sou eu? Ah, que ótimo. Fernando, parabéns. Espetacular. Se der para aplaudir, eu estou aplaudindo. E vou falar rapidamente sobre a história da iVarejo. A história da iVarejo é a minha história pessoal. Eu entrei no mercado em 73, mas muito novo, eu tinha meses de vida. Então, eu peguei todos os planos heterodoxos, peguei o cruzado de quem estava no mercado, eu afirmo que foi muito pior que 2008, mas muito pior. Inflação alta, tudo isso, mas, fundamentalmente, eu participei da criação, primeiro, do Selic. Só para quem está aí assistindo, que talvez não seja dessa época, possivelmente não é dessa época, no início do open market, do overnight, era um negócio dantesco, porque você levava o título para o cliente e ele te dava um cheque. Você não sabia se o cheque era bom, o título era. No dia seguinte, você trocava. Aí era a mesma dúvida, só que do lado do cliente. Não foi nenhuma nem duas, diversas vezes eu saía do Rio num Eletra, ia a São Paulo, pegava CDB, voltava para o Rio e entregava para o cliente. O Eric falou na apresentação dele sobre assinar CDB. Quando eu fui diretor de tesouraria lá do Lono Multiplique, o CDB emitido pela Thomas de la Rie
papel, né? E era palmo. Não estou brincando, não. Vinha um tijolo assim, se assinava um por um. Portanto, o advento do Selic e CETIP foi muito importante, mesmo que na ocasião tivesse uma certa resistência, porque os bancos, né, na época, temiam perder cliente, assédio a cliente. O mercado naquela ocasião, sei lá, pô, tinha 200 bancos grandes, eram 200 ilhas, cada banco operava verticalmente, ele tinha o cliente tinha a reserva e ele tinha o título na sua mesa de open e operava verticalmente. Com o Selic, as ilhas começaram a trocar entre si as operações e o volume cresceu muito, porque o risco caiu muito. A ideia de se fazer um Selic de recebíveis veio daí. Um dia, eu lendo o jornal, falei, pô, mas não tem um Selic de duplicata? E aqui vale um número interessante. Quando nós tivemos a CPMF, o volume de arrecadação da CPMF dividido pela alíquota resultou em um número que era 7 vezes o PIB. Então, à medida que alguém fazia a transação e outra e tudo mais, você gerava essa tributação em cascata, 7 vezes. Se a gente pegar a indústria automobilística, que tem o fornecedor do fornecedor da indústria, o fornecedor do fornecedor do fornecedor da indústria, e depois a venda e tal, a gente pode dizer que o volume de duplicatas seja o multiplicador do PIB. Sei lá, eu que sou um matemático muito bom, eu diria 3 vezes. Então, o mercado de duplicata no Brasil é 3 vezes, pode ser equivalente a 3 vezes o PIB. Inclusive porque a coisa de serviço, que hoje fica um pouco fora do mercado de recebíveis, pode ser abraçado integralmente. E eu falo recebíveis de serviços como tratamento de saúde, tratamento de dente, aluguel. Tem uma série enorme de contratos de serviço que tem cedente, devedor e um carnê para ser negociado, ou enfim, que faz essa relação. Quando eu tive essa ideia, né, esse sonho de criar um marketplace para recebíveis, eu perguntei a algumas pessoas e, na ocasião, eles disseram, não pode de jeito nenhum, isso é desintermediação de crédito, você tem que fazer um banco, uma série de coisas. Aí eu fui a São Paulo, apresentado por um amigo comum ao Eric, e criei com ele uma imagem, que é o Chapeuzinho Vermelho. Ele deve lembrar dessa história. Eu dizia a ele o seguinte, olha, não adianta vir me falar que tem lobo mau. Lobo mau era toda a legislação, tem que ter banco, isso, aquilo, aquilo outro. Chapeuzinho Vermelho tem que levar comida para a vovozinha. Não adianta me falar que tem lobo mau. Me diz como a gente faz isso bonitinho. E o Érico fez toda eu posso dizer assim, fez toda a estrutura jurídica da Evarejo, começando com a cláusula, né? Cláusula mandato. Eu botei ele aqui porque eu estou ficando caduco, aí ele sopra a cláusula mandato e outras. Então, trabalho em tanto, Código Civil, Código Consumidor, normas de Banco Central e etc. e tal. A ideia, quando a gente criou a plataforma, é descer no Selic, para tirar todas essas dúvidas que o Fernando colocou
na apresentação dele, esse título existe, não existe, tudo isso a gente fez há 10 anos atrás, pelo menos. Na ocasião, como exemplo, tinha boleto simples e boleto registrado. A gente só trabalhava com registrado para poder dar garantia ao titular do crédito e o dinheiro ia para ele. Essa foi basicamente o histórico de criação da plataforma. Nós não inventamos a roda, nós simplesmente traduzimos para recebíveis aquilo que existia no Selic. Então, eu diria que a Invarejo ela é um mix do Selic e cartão. O Selic não tem captura, nem o CETIP. O camarada vai lá e registra. A Invarejo tem a captura, tem a originação da transação. E à medida que o Banco Central foi evoluindo as suas normas, a plataforma foi ficando mais updated. Ela se compõe basicamente... Eu teria um slide para mostrar, mas não sei se é tão importante. Dos módulos. Tem como mostrar? Tem, ótimo. Opa, que beleza! Onde, o que é? O que faz? Aí, a plataforma e o Varejo ela tem basicamente 3 módulos. Tem um módulo de originação e captura, de escrituração e registro e marketplace. Para ficar mais claro, para o Fernando também não achar que eu estou fazendo uma pirataria no serviço dele. O que eu quero dizer com isso é o seguinte, a plataforma ela fica na ponta, na loja, no e-commerce. Vem a transação, ela é submetida aos autorizadores dos dealers, o nego fala ok, a transação é capturada. Se ninguém disser ok, mas o cedente quiser, ele captura. Neste momento, a plataforma faz a escrituração, que no início, o Eric, eu não vou ficar chamando o Eric de testemunha não, porque pega a mão. No início, a gente não chamava de escrituração, chamava de certificação. Um recebível de varejo, que é padronizado, ele lembra, vamos pegar aqui a imagem de um cigarro. A parte branca é toda a documentação da transação e o filtro é a duplicata e o boleto. Desde os tempos primordiais, a gente nunca aceitou o canhoto da nota. Era tudo feito através da plataforma. As partes iam à plataforma, contratavam a negociação e, na hora da entrega, quem recebeu entrava na plataforma e dizia: está direitinho, igual eu comprei, pode emitir o título. Esse era o conceito, e é o conceito da plataforma. É tudo feito através de sistema. Essa é a nossa filosofia. Por que isso? Para poder gerar um recebível eletrônico, etc., etc., que seja padronizado e, por isso, tenha liquidez. É uma coisa óbvia, não vou abusar da paciência de vocês, mas todo e qualquer marketplace tem uma condição básica. O ativo que ali é negociado tem um padrão. Ouro é 999,9. Não adianta você chegar lá com 999,5 ou 102. Porque o preço é definido para um ativo padronizado. Não adianta também você chegar com a barra de ouro na bolsa de valores para vender. Não, meu amigo, aqui a gente só vende ações. Desta forma,
O recebível é padronizado e ele terá preço em função da sua qualidade, da sua pontualidade. Então, o marketplace da Ivarejo tem uma função muito importante, que é, além de dar liquidez, de fixar preço de duplicado. Eu faço esse desafio, essa brincadeira, eu pergunto para as pessoas, qual é o preço da duplicada da Volkswagen, da Brastemp, qualquer empresa, qualquer uma. Não tem, ninguém sabe, não tem. Porque não tem um mercado onde você negocie recebíveis, duplicatas, contra essas empresas. Aí você tem entidades que são especialistas em crédito que não têm a informação de quanto vale aquele crédito que ele está dando para a empresa em mercado. Não adianta você fazer... Quer dizer, não adianta. É muito importante que você tenha, na hora de dar um crédito, a noção de quanto vale o título de dívida daquele mutuário em mercado. Da mesma forma, quem produz e vende a prazo, mais importante do que o preço de venda que ele está fazendo, que é montado a partir de preço de custo, etc. e tal, é ele saber quanto vale a duplicada daquele cara em mercado. Este é o conceito que a Ivarejo procurou desenvolver, porque é isso que importa no mercado de títulos. O que a Ivarejo faz, em resumo, é transformar recebíveis originados de transação a prazo de bens e serviços no e-commerce, na loja, no B2C, B2B, em ativos financeiros com liquidez. Eu poderia dizer, eu acho, sem fazer nenhuma injustiça, que todas as questões que o Fernando colocou de problema, risco, a plataforma resolve. Porque ela é um ambiente basicamente de negociação. Para negociar, você tem que ter um título elegível, tem que ter um título que todo mundo conheça. Se tem uma loja que vende pneus lá em Manaus, não é a rede Manaus de pneu, não. É uma loja que vende pneus em Manaus. Outra em Porto Velho, outra em Porto Alegre, outra em Ponte Nova, que é a minha terra, o recebível referente à venda de pneu é o mesmo. Não importa. Ah, eu não sei quem é, não conheço, não importa. Tudo que você precisa para poder executar o sacado quando ele não pagar, está no recebível. Essa construção jurídica foi feita por um bom escritório aí de São Paulo, um rapaz muito, muito competente, e um outro aqui no Rio que é muito competente em TI, que é o Daniel. O que a gente fez foi juntar a experiência do velho, que viveu essas coisas todas, com expertise do lado jurídico, que é o fundamento da Ivarejo. Eu dizia pro Eric o seguinte: ô Eric, eu não quero fazer nada que me leve para prisão. Então, a primeira coisa, eu não quero ser preso. A segunda, eu não quero fazer nada que leve o meu cliente para prisão. Então, a gente esmerou na base jurídica da Ivarejo. Eu fiz aqui um guia de apresentação e estou passando por cima dele. Mas vamos lá. O recebível que é produzido pela Ivarejo, ele tem uma característica interessante. É digital, a plataforma está nas nuvens, então se opera
do país inteiro, 24/7, SLA de 99,5, tem todas essas, todos esses pré-requisitos. Mas, operacionalmente, tem um negócio no recebível e varejo que eu acho que merece nota. Primeira coisa, gente, é que uma operação de cartão, que não tem garantia, uma operação de CDC ou de crédito imobiliário, é tudo a mesma coisa. Então, a plataforma trata os carnês dessas operações. É a mesma coisa. Tem um cedente, um sacado, e uma garantia e um financiador. É, se você tem um carnê de imóveis, por exemplo, de 50 meses, para dar um número bem diferente, cada PMT é um recebível íntegro. Cada um é um. Se o titular do carnê quiser vender uma prestação, ele pode. Ele transfere a propriedade daquela prestação. O dia que o cara pagar, o dinheiro vai para ele. Não passa pela Ivarejo. Se ele quiser vender os meses ímpares, pode. Ele transfere a titularidade do título. Se ele quiser dar o carnê em garantia, pode. Mas aí a titularidade não é transferida. É transferida a posse. A propriedade, não. Quem recebeu o carnê como garantia não pode vender as prestações. Isso ficou muito claro no mercado. Agora, quando nós começamos a ter recuperação judicial, e a empresa tinha um monte de operação com banco, no crédito fumaça ou qualquer coisa que o valha, onde o slip do cartão era garantia. Ficou todo mundo surpreso que o juiz mandou devolver a garantia para o cedente. É óbvio, o título é dele. A propriedade é dele. E isso a gente tinha, claro, desde as primeiras, vamos dizer, edições da plataforma. Portanto, é importante ressaltar isso, que a plataforma tem um conceito jurídico muito consistente. Porque eu aprendi isso no Selic e porque o Eric puliu para eu não ser preso. Ele encaixou isso bem com o Código Civil e outras coisas. Eu sempre tive, vamos dizer, receio de ser confundido com entidade financeira. Não sou entidade financeira, sou prestador de serviço. Isso a gente esmerilhou bem. Eu não faço oferta pública, não faço crédito, não faço crédito visando ganhar dinheiro, nada disso. Eu sou prestador de serviço, eu estou muito mais próximo de uma plataforma de cartão do que de um tomador de risco de crédito. Bom, quais são as vantagens de uma plataforma de recebível? Primeiro, é mais barato. Ao invés de cada banco desenvolver a sua plataforma, ele pode usar uma plataforma que seja comum. E aí eu digo de novo pelo Selic. Alguém sabe de algum banco que desenvolveu a sua plataforma de Selic? A resposta é não. Todo mundo usou uma. CETIP? Também não. A Embolsa? Também não. A Ivarejo não pretende ser a única plataforma do mercado, de forma alguma. Eu acho que são coisas diferentes. Mas o output tem que ser o mesmo, tem que ser um recebível que todo mundo reconheça. Porque senão vira uma babel. Cada um tem um recebível e o outro, na hora de comprar, fala: não, esse seu recebível é diferente do meu, enfim. O que a gente procura é uma padronização do recebível para que haja a negociação. E o Banco Central dá um nome bonito de interoperabilidade. A Ivarejo comprava e vendia recebíveis dentro de casa há um tempão. Até um dia que eu tive uma reunião dessas, estava
presidente do Banco Central e o Otávio, e aí o presidente perguntou: quanto tempo você estima para ter interoperabilidade? Aí o Otávio falou: ah, 1 ano e meio. Eu falei: pô, e já está pronto. Mas eu não fiz de maldade. Eu estava dizendo que realmente já estava pronto. E a interoperabilidade é possível, além de tudo, porque o recebível é padronizado. A gente negocia a plataforma por licença. Cada licença tem esses 3 macro processos que aí estão. O cliente da plataforma, ele pode optar ou por fazer seus processos de escrituração e registro, ou terceirizá-los. A plataforma e varejo já está integrada à CERC. Então, todo cliente meu que quiser fazer registro na CERC, já existe um processo de integralização. Os clientes da CERC ainda não podem comprar os serviços da e-varejo, mas acho que o Fernando vai resolver isso rapidinho. Por quê? Porque, diferentemente do que acontecia há 1 mês atrás, as empresas agora sabem que é obrigatório fazer a escrituração. Até isso eu vivi. Quando o Open, o Selic, foi lançado, tinha muita empresa que falava: ah, não quero saber disso não e tal, pererê. Aí o Banco Central um dia deu um tapa na mesa e falou: daqui para frente todo mundo, ou deu um prazo como esse, vai ter que funcionar dentro do sistema de Selic. Vai ter que funcionar dentro do sistema de escrituração. E aí eu vou ser um pouquinho audacioso para dizer o seguinte. O Banco Central informa qual é o grau de endividamento de pessoas jurídicas que fizeram um mútuo com o banco. Os bancos informam o Banco Central tem aquilo lá. Aí você entra e pergunta: CNPJ tal, quanto é que deve de mútuo? Deve tanto. Uma empresa pode dever 0 de mútuo e US$1 trilhão em recebíveis. Aonde que isso está registrado? Em lugar nenhum. Tem a CERC que está registrando recebíveis. Mas ninguém sabe qual é o endividamento de uma empresa em recebíveis. O fato do Banco Central ter dito: olha aqui, moçada, vocês vão ter que escriturar, traz essa turma toda para dentro do mercado, com visibilidade. A Ivarejo tem um projeto que está para ser submetido ao seu departamento jurídico, que é uma central de registro de risco. É uma parceria com a CERC. Então, a pessoa que vai dar crédito, ela pode chegar lá e falar: quanto que esse CPF ou esse CNPJ ainda tem de crédito disponível em mercado? Isso tem a ver com a Lei Geral de Proteção de Dados, mas isso só é possível porque há uma plataforma que coleta os dados e os processa de forma, digamos assim, padronizada. É uma pessoa física saber, ele fica sabendo qual é o maior limite que ele tem no cartão de crédito, qual é o maior limite que ele tem no CDC ou no mercado imobiliário, e quanto que ele já usou, quanto é que sobrou. Isso é fundamental para mitigar risco de crédito. E daí vem um rating para cada um. Rating feito dia a dia, porque ele vai estar vinculado à pontualidade do sacado. Hoje, se eu pago meu cartão de crédito em dia,
ou não pago, se eu atrasar uma semana porque eu viajei, a taxa é 13%. Com este processo, você pode começar a diferenciar a taxa em função do rating de cada sacada. Esta é a plataforma e varejo. Uma coisa, como é que ela funciona? Eu disse que a plataforma é um mix de cartão e de Selic. Do cartão, a gente busca a figura do credenciador. Alguma entidade, banco, FDIC, etc. e tal, vai credenciar o cedente junto a ele. Cada cedente tem um registro na plataforma. A Volkswagen não pode ter dois registros, vai ter um, junto a alguém que o credenciou no sistema. Esse credenciador, ele funciona como banco liquidante no Selic. Tudo que o cara faz, quem paga e quem recebe é este banco. Nós trouxemos do Selic a figura do dealer. A Volkswagen pode ter 5, 6, 7, 8 bancos com os quais ela tem acordo de liquidez. Olha, se chegar aqui, eu vou te mostrar, você está preso. Mas quem liquida é um cara só, para aumentar a segurança. Na plataforma existe o conceito de conta 1 e conta 2, que é também chupado, copiado do Selic. Conta 1 são as entidades que têm acesso ao marketplace. Conta 2 é o cliente dele. Então, exemplificando, a Volkswagen seria conta 2 do Banco do Brasil. Ou a Volkswagen vai dizer, olha, eu sou tão grande que eu quero ser conta 1. Pode. Essa é uma diferença do Selic. O conta 1, em síntese, é aquele cara que tem acesso direto ao marketplace. Ele pode chegar e dizer, não, eu só quero ter uma cadeira no marketplace. Eu não quero capturar, não quero escriturar, não quero registrar. Eu só quero comprar e vender. Perfeito. Mas ele tem que ter um banco liquidador dessas posições dele. Deixa eu ver. CPF é isso. E mais, dupla assinatura. Toda e qualquer transação feita no ambiente da plataforma tem dupla assinatura. No B2C, na loja, o comprador vai receber via celular ou um código, uma assinatura eletrônica, como o Fernando falou, ou um QR Code. Não me aperta muito nisso, não, porque o Daniel está olhando aqui para a minha cara e rindo. Mas é isso. Então, ele diz, eu comprei sim. Nós sabemos que ele pode devolver, mas ele assinou reconhecendo a compra. No B2B, isso fica mais claro ainda, que é através da plataforma que um diz comprei e estou assinando, o outro diz vendi e estou assinando. E na entrega, entreguei, estou assinando, está certinho, estou assinando. Se não tiver certo, que quebrou, estragou, cancela aquela nota, a quantidade, e faz uma nota nova. Todo o processo de nota fiscal, tudo isso, já está previsto na plataforma. Quando o recebível sai, ele tem toda a documentação. Tem pedido, tem nota fiscal, tem duplicata, negócio que entregou, selo, 3x4, o que for. Tem tudo ali para que a duplicata tenha, mais do que validade jurídica, ela tenha lastro. A operação existiu. Portanto, tal qual o Selic,
vai ser muito difícil um cara registrar um título frio na plataforma, o que é bom para o Fernando no registro. Muito mais difícil ainda vai ser ele negociar o mesmo recebível duas vezes. Por quê? Porque o nosso sistema tem aquilo que o Selic tinha. Vai título, vem dinheiro. Depois que mudou a titularidade, o cara não consegue vender novamente no sistema porque ele não tem mais o ativo. Ele vai ter que vender fora do sistema. E aí é problema de quem aceitou comprar uma duplicata sem fazer parte do sistema. Do que eu estou falando? Nos tempos do Open Heróico, ou no título físico ou no Selic, tinha entidade que fazia, abre aspas, captação com cópia xerox. Lembra disso, Fernando? O camarada inventava um laço, captava dinheiro do cliente e repassava no mercado. Ele inventava ou cobria um buraco. Na plataforma de recebíveis, essa possibilidade não existe. Por isso que eu digo que quando a plataforma está integrada ao registro da CERC, essa coisa de movimentar posição versus caixa, a gente tem o know-how para fazer. A gente tem que conversar mais com a CERC para ver como é que isso pode ser feito. De tal forma que toda empresa que for cliente da plataforma, seja ela financiador, cedente, sacado, tem essa segurança. O Fernando enfatizou muito aí o caso das empresas que não admitiam que os seus títulos fossem negociados. Era justificável, mas era uma violência, né? Eu tinha um crédito contra a Volkswagen, mas não podia fazer dinheiro com ele. Ou pior, eu chegava com o crédito contra a Volkswagen, levava no banco, o banco virava para mim e falava: tudo bem, eu preciso da sua coobrigação. Me dá aí sua casa, seu cachorro, né? Em garantia desse título contra a Volkswagen, que eu sei que é bom. Mas, pô, meu, não está registrado, né? Não tem. Se você não me pagar, não tem como cobrar. Todo esse tipo de distorção surgiu a partir da falta de registro e portabilidade da duplicata. Eu acho que o Banco Central está caminhando nessa direção. O que ele chama de escrituração, a gente chamava, o mercado chamava de certificação. Eu não sei o que ele vai fazer em relação a marketplace. Mas aí, varejo tem essa solução. E, gente, não é que eu esteja contando vantagem, não. A única vantagem que eu posso contar é que eu sou velho. Eu não sei se isso é vantagem, não. Mas tudo que o Banco Central está fazendo, mais ou menos a plataforma e varejo já tinha. Porque não tem como o Banco Central criar um sistema cujo ativo é o recebível, diferente do que é o Selic, do CETIP, não tem. É assim no mundo todo. Eu acho que eu terminei. E, sim, mas é chover no molhado. Então, se alguém quiser perguntar alguma coisa e tal, estou à disposição. Tatá. É? Oi, Tatá? Não, Tatá, muito obrigado. Aliás, quero agradecer a todos aqui pelas ótimas apresentações, pelas ótimas exposições. Até respondendo aqui um comentário que foi feito no Q&A,
Todas as apresentações vão ser disponibilizadas, né, para os participantes. Vocês vão receber um link com a participação de todos. Algumas perguntas foram feitas no Q&A e já foram respondidas. E a gente tem só uma pergunta que ainda está aqui em aberto. Eu vou aproveitar e até em virtude do tempo, eu vou me limitar só a essa questão, que é a seguinte. O que garantirá que o sacado irá reconhecer o recebível ou mesmo que o valor líquido está correto? Existem sacados que possuem mais de 10 mil notas de entradas por mês, ou seja, é provável que irão alegar indisponibilidade operacional para acessar a plataforma de registro, ainda que de forma gratuita. Alguém quer responder essa? Posso fazer um comentário aqui que se a gente depois olhar... Fernanda. Oi? Fala, Fernanda. Depois eu falo. Tá, Joia, tá. Lá na circular, você vê que o Banco Central exigiu que diferentes canais... ofereçam esses dados para os pagadores, né, para os sacados. E um dos canais que a norma disciplina são as instituições financeiras e de pagamentos. Então, assim como o mercado passou a adotar voluntariamente o DDA para pagar a modalidade boleto, nós vamos ter uma dinâmica que eu costumo relacionar por analogia ao DDA, só que diferente do DDA, não só para boleto, e diferente do DDA, não só por adesão. Então, eu não vejo como todas as instituições financeiras de pagamentos não disponibilizarem mecanismos para que os seus clientes de cash, os sacados, possam fazer seus pagamentos de maneira correta e também utilizar esse canal para fazer consultas, manifestações, usando as instituições financeiras e de pagamentos como canal. Me parece que é uma abordagem que elimina essa discussão, porque aí o sacado já fala com o banco, por EDI, por internet banking, por qualquer tipo de conexão, ele vai continuar usando esse canal e vai ter esses outros conteúdos aí para trocar por meio do banco. Deixa eu dar uma entrada aí. Eu subscrevo tudo que o Fernando acabou de falar. A plataforma e varejo, eu falei de boleto, mas ela processa qualquer meio de pagamento. Não tem problema. TED, DOC, FOC, o que for. A gente tem tecnologia para poder fazer isso. O sacado dizer, não reconheço, não tem como, porque na hora que o recebível nasceu, ele assinou. Não tem como ele falar isso. Quer dizer, ele pode falar o que quiser, mas vai para o pau, porque ele assinou o recebimento da mercadoria, ele assinou a contraprestação. Ele entregou para ele o produto, ele falou, devo, não nego, pago quando puder. Negar, zero. Chance, zero. Ele pode não pagar. Aí tem processo de cobrança, renegociação. E mais, gente, você pega uma pandemia, vai que surge uma pandemia vinda da China, coisa que ninguém imaginou. Aí o lojista de tecidos vira para o fabricante e fala, olha aqui, em função da pandemia, minha loja ficou fechada, eu não tenho como te pagar porque eu não vendi. Vamos renegociar? Na plataforma isso é feito assim. Você entra, muda as condições e está feito. A coisa funciona. Não é para embarrear. Só então para dar mais uma resposta. Aí mais. Pode ser que o titular, o dealer desse cedente, não seja um banco, seja um FDIC. O FDIC que tem lá a duplicata e o instrumento de cobrança pode aceitar PED, DOC, TEC, o que for. A plataforma ela é bem, bem flexível porque ela foi criada em cima de um modelo aberto em que o cliente é um ativo do mercado, não é um ativo da entidade. Se ele quiser, ele troca de dealer. Se ele quiser, ele troca de entidade de pagamento.
O banco, da mesma forma, se quiser, troca de excedente. E o mercado é o estuário de todas as transações. Quem der um totó, um calote, numa entidade, vai estar dando em todas. E isso vai colaborar para o aumento de pontualidade, a meu ver. Bom, muito bem. Bom, acho que em virtude do tempo aqui, eu quero de novo agradecer imensamente aqui a todos os nossos panelistas, ótimas apresentações, intervenções, acho que foi muito rico. Quero agradecer também imensamente a todos os nossos participantes aqui que nos acompanharam até agora e queria também pedir a gentileza que ao saírem da sala, vai abrir um link para uma pesquisa sobre a avaliação do seminário e se vocês puderem responder, agradecemos muito, porque isso permite que a gente continue cada vez mais melhorando os nossos eventos. Agradeço a todos, muitíssimo obrigado e desejo um bom dia. Obrigado. Obrigado, Eric. Obrigado, Henrique. Um abraço. Obrigado a todos. Obrigado a todos.